Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, vê feitiço, faz um ser. Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, vê feitiço, faz um ser. Ela cortou pedaço de vestido, papou cabelo de canela, tomou, misturou no seu café, pra ver se Sunsê deixava ela. Ensinaram tudo errado, Sunsê cada vez gosta mais dela. Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, vê feitiço, faz um ser. Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, vê feitiço, faz um ser. Escreveu o seu nome no papel, botou na boca de um sapo, cruzou e cozeu boca de bicho e soltou ele no mato. Quando ele morrer de fome, Sunsê vai parar buraco. Tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, vê feitiço, faz um ser. Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, vê feitiço, faz um ser. Compra um bode pra desmanchar feitiço, traz fita, traz vela pra terreiro. Meio dia vai nessa encruzilhada, vai guiar despacho verdadeiro. Convidou pra uma avenida, em frente o pequeno jornaleiro. Com licença mesmo, estou precisando passar aqui, gente. Dá licença aí, minha senhora. Eita ferro, hein? Ganhamos uma intimidade aqui, senhora. Essa mordomia vai acabar, hein? Isso aí. Fala, Mauri. Tranquilo? Filharada bem? Fala, Domingo. Como é que tá isso aí? Tranquilo? E a patroa? Fala aí, sem vida. Agenor. Madrugou hoje, hein, seu Agenor? Sem nada pra fazer mesmo, hein? Vou te contar. Você amou, hoje ainda é segunda-feira, isso daqui já tá um inferno. Seu Agenor tá te esperando, tem mais de uma hora. Mas seu Agenor tá com tempo de sobra, tá ali sentadinho. Hã? Ah, isso é que são só. Isso aqui vai dar merda ainda, hein? É, vai na merda. Seu Agenor, que maravilha. Olha, a gente tem que arrumar uma forma de comprovar que o senhor realmente trabalhou mais que 70 anos, né? Mas eu achei o registro do meu primeiro emprego, doutor. Nossa, Marcelo, como eu estou interessado. Office boy do gabinete do Getúlio Vargas. Puta que marido. Não, é, já é alguma coisa. Isso aqui vai ser a base do meu trabalho. O senhor é um anjo. O senhor que é muito gentil. Um bom dia pro senhor, viu? Evita só espreguiçar, porque Deus pode confundir, puxar o senhor e levar. É, vai no teu tempo, olha lá. Faz o bambalalão pra pegar o empurro. Obrigado, sucesso obrigado. E paz. Saúde, amém. Se é que é possível. Amém. Tá bom. Pai do céu. Olha lá. Aqui. Eita. Falei? Base do meu trabalho. Ai, rapaz. Você tá de sacanagem. Atende o telefone, Anselmo. Pai, deixa eu te dar uma dica de sabedoria. De um cara que tem experiência, tem que esperar dar até o quinto toque. Porque se não for uma coisa muito importante, a pessoa desiste no quarto toque. Alô? O Anselmo? Tá sim. Só um minutinho, tá? Já vou passar pra ele. Você vai ser sem homem. Alô? Ah, dona Marga. Só um minuto que eu vou ver aqui pra senhora, tá? Só um minutinho. Sua documentação já subiu para o quinto andar, agora só precisa da análise do comitê para seguir para a assinatura do analista. Senhora também. Sucesso, saúde, pai. Tudo de bom. Saco. Que... Não, de novo não aguento mais.
Pra mim chega. Você tá maluco, Anselmo? E se for o doutor Magalhães? Que doutor Magalhães? Ele homem só levanta da catacumba depois do meio-dia, rapaz. Aliás, aquilo pra levantar é um terror. Caguei pro doutor Magalhães. Anselmo! Eita, pô, me caguei todo, senhor Magalhães. Me caguei, que eu mudei a dieta, né? Então me caguei. Fala em merda, Anselmo. Olha isso aí. É, tem um cago. Ai, meu pai. Mais de 500 processos arquivados e você não resolveu nenhum deles nos últimos meses. Eita! Você vai dar encaminhamento a todos os seus processos até o final do dia. Não, mas doutor, até o final do dia não há condição, tem muito processo aí. Eu entrei pra sua dieta, Anselmo. Foi? Eu caguei. Até o final do dia, só se for o final do dia... Magalhães não tá vendo que eu tô sobrecarregado? Não faço pra ninguém, não, tá? Só eu sei como é que estão as coisas comigo. Mas vou esperar com essa pressa aí também, não. Tudo nas minhas costas. Tudo aonde? Hein? Tá dizendo-me? Tudo nas minhas costas. Anselmo. Eu? O quê? O que foi? Acabou, Anselmo. Palhaçada é essa, gente? Domingos, vamos parar com essa palhaçada. Você sabe muito bem que eu não tenho medo dessas coisas. Acende essa luz aí. Agora eu estou com um pouquinho de medo. Agora eu estou com medo pra caralho. Você morreu, Anselmo. Vamos ver a sua ficha. Passou tantos anos arquivando e morreu arquivado. Não morri não. Você tá algum engano aí, não morri não. Aqui, a pulsação, você sente que a pulsa... Ué, a pulsa... Ah, eu realmente estou sem a pulsação aqui agora no momento. Eu estou até um pouquinho gelado, né? No caso de eu realmente ter ido a óbito, ter morrido, ter batido com as sete, tá comendo capim pela raiz, o senhor me diria uma coisa? Que lugar exatamente é esse aqui? É o inferno? Porque de Deus você não tem cara. Você não tem cara de Deus. Eu não tenho. Limbo. Quê? Limbo. Um tipo de alfândega onde a gente examina a bagagem espiritual do morto. Por que o espírito possa prosseguir? Mentira. Vamos ver a sua ficha. Está limpa, não tem nada. Ufa. É... Você vai pro inferno mesmo. Não. Eu não vou, que eu te... Ficha limpa é bom. Eu nunca fiz mal a ninguém. É ruim? Pra você ter uma ideia, pra ir pra cobertura, precisa 500 pontos. Mentira, eu nunca fiz 500 pontos, nem quando eu roubava no bingo do asilo da minha mãe. Quer dizer, roubava no bom sentido, não é que roubava. Ah, roubar, não, no bom sentido. É, vai ser bom você ir lá pra baixo, sabe? Por quê? Porque você vai trabalhar, todos os dias. Você vai obedecer a 4 chefes diferentes, não tem cafezinho, não tem final de semana e o ar-condicionado está sempre quebrado. E todo dia será dia de festa de fim de ano da firma, com direito a um porre daquela tia do almoxarifado, dando vexame por toda a eternidade. Fala que a reforma trabalhista já chegou lá. Mande um abraço pro diabo. Peraí, rapidinho, que eu estou conversando aqui. Eu não tenho direito a um advogado? Estão todos no inferno. Consulte por lá. É, mas peraí, eu estou conversando. Você é meio mal educado aqui. Olha, é uma coisa assim, de funcionário público para funcionário público. Eu faço qualquer coisa para provar para você que eu sou uma boa pessoa. Tive uma ideia. Me dá um trabalho voluntário. Trabalho voluntário? Eita! Ai. Caveira dos infernos, que tu me pegou de costas, que senão quebrava teus ossos. Tô brincando. Rapaz, caramba, hein? E o pessoal reclamava dos meus arquivos. Eu vou te... Ô, menino, garotinho... Oh, não, meu garoto, desculpa, perdão. Diga,
O teu problema é baixa pontuação adquirida em vida, não é isso? É, pontuação zero mesmo. O funcionamento é o seguinte. Cada vez que alguém pede alguma coisa lá na Terra, o documento, olha só, é uma pasta dessa. A pessoa faz um pedido, ela pede? Reza, oração, trabalho, macumba, simpatia, tudo que pede, pum! Puta porra. Vira uma pasta indicando o pedido. Ó, acabaram de fazer um pedido lá de baixo, ó, vamos ver? Ó, 5 pontos. Ah, não, mixaria, é muito pouco. É, mas é porque é um trabalho simples. Seu anjo da guarda, por favor, me ajude a ir bem na prova de matemática. Rapaz, podia estar pedindo pra ir bem na prova português, né? Tá legal, você gosta de conversar, né? Deixa eu te falar uma coisa, vamos guardar isso aqui que eu não vou usar mesmo, não. Desculpa até botar a mão no seu trabalho celestial. Mas é que eu queria te pedir uma coisa, ô Pouca Sombra. Será que a gente não podia ver um trabalho logo assim, que desse quinhentão de uma vez? O que foi? Tem um, deixa eu ver... Tem coisas que eu não faço. Ó, esse é o trabalho, no caso. Do caso, hein? É, tá rodando aqui pra mais de 12 anos. Esse já foi pela pra tudo que é divindade e não teve uma alma que conseguisse completar o círculo. Ó, vamos ver aqui o requerente, ó. Porque, ó, 500 pontos, hein? Esse aqui é bom. Ó, Elisângela Gouveia, situação solteira, 37 anos. É, meio encalhada. Não quero te mostrar ele. Ó, noivaram, tá vendo aqui, ó? Noivaram, bonito, né? Uhum. E marcaram aqui o casamento. Casamento. E nada. Sujeitinho se cafedeu. Largou ela aqui mesmo no altar. Mentira. Pois é, e a coitadinha nunca mais esqueceu o cabra. Olha, botou lente no dente. É isso? Claro e outro, parecendo um coelho, tá lindo, porra. Ah, vamos aqui, ó, ouvir aqui a música dele, deixa eu ouvir aqui. Tem um botão que a gente aperta, ó. A gente aperta aqui assim, ó. Oh, my love, my darling, tinha como dar certo não, viu? O sujeito morre no início do filme. Louco, mas menino, olha só quem fala. É o sujo falando mal lavado, é? Vamos ver aqui o pedido. Tá aqui, ó. Trazer o amor de volta. Pra tu cumprir esse trabalho, macho, tu vai ter que trazer o amor de volta pra essa moça. Olha só, me dê esse negócio aqui, pega isso aqui. Isso é um prospecto que eu vou te dar. Então tu presta atenção, ó. Aqui, ó. O espírito não pode fazer ninguém se apaixonar por ninguém. Pô, mas complica pra mim também, né? Bora lá pra terra conhecer o casal? Aproveitando, deixa eu fazer uma pergunta. Como é que eu faço pra me transportar, pra ir pros lugares, hein? É o quê? Vale transporte? Eu pego um metrô, vou de ônibus? Tem aplicativo pra gente pedir que vem o... Não? Não. Tu pensa na pessoa. Tá. Ó. Pessoa. Ó, tu mentaliza forte que tu vai aparecer do lado dela. Ok. Que assim... Nada acontece por acaso. Ah, moço, eu nem me apresentei, viu? Anselmo, muito prazer. Nosso caminhão novo ficou pronto no mesmo dia do Food Truck Celebration. É a voz do universo em sincronia. Ih, a mulher escuta a voz. Alô, Ares. E o que essa voz do além quer te dizer? Quer me dizer que a gente tem que usar o carro novo. Mas a gente nem sabe, Elisângela, se esse carro ficou bom. Ficou ótimo, cara. Design é do Badaba, grafiteiro hype. Eu gastei 150 mil nele, ou seja, o povo vai pirar com esse carro. 150 mil reais num carro grafitado? Comeu cocô, moça? O pessoal tem que pirar mesmo é na nossa comida, né, gente? Comida não, bicho. Eu faço é arte. A gente não quer só comida. A gente quer bebida, diversão, balé. Você tem fome de quê? Gênia? Poeta, gosta de recitar. Gente, gênia é a dona dessa calça aqui. É a gênia da lâmpada, né? Não, meu Deus, vai ser difícil, hein? A gente não tem a licença da prefeitura pra levar esse caminhão novo no evento. Karen, confia. Eu quero todo mundo vibrando positivo. Vai dar tudo certo. E aí, galera? Adivinha quem chegou com o mais novo food truck? Não acredito. Já? Olha aí o pela saco da turma. O que Dandão faz pela sócia dele, hein? Quero ver. Tá querendo pegar, bonitão? Hein? Gente, por que ele fez uma árvore? É um brócolis. Ficou irado. É porque a gente é vegano, né, bicho? Vamos arranjar um lugar bem bacana pra tirar umas fotos? Eu quero todo mundo postando nas redes sociais até a hora do evento. Ô, gordo, tu é vegano da onde? Só se tu engolir um coqueiro. O carro da noiva eu já conheço. Agora só falta o noivo. Porra! É o cara mesmo.
Tomara que seja irmã, tomara que seja irmã. Tomara que não seja irmã, no máximo uma prima distante. Então quer dizer que você topou o serviço, né? Trazer amor de volta? 500 pontos pra trazer... Meu amigo, passei 10 anos da minha vida, de 7 da manhã a 7 da tarde, carimbando, virar o casamenteiro pra mim, ó. Sopa no mel. Isso quer dizer que já topou o serviço, né? Tá topando então, essa aqui, ó. Vamos assinar essa parada aqui. Fique com o caderninho aí, ó. E atenção com as regras, viu? O espírito pode soltar peido? Isso aqui é vento, é sopro. Não, e tu tem que saber dosar, porque o sopro é potente. É, pra uma brisa virar um tornado é 2 palitos. Tu sabe daquela tsunami? Aquele foi um velho desencarnado que tentando ajudar a viúva na hora do parabéns, né? Era muita vela pra véia soprar. É passando aí. Isso aqui? O espírito não pode cagar na cabeça dos outros, é isso? Eu esperava que não pudesse cagar na cabeça. Não, bicho reabestado. Isso aqui tá dizendo aqui que é proibido o espírito incorporar. Olha só. Isso aqui é muito sério, viu? Tu não brinca com isso, não. Nossa, que drama. O que que tem? O espírito dá uma incorporadinha. Mas o espírito pode fazer a chamada telecinésia. E o que é isso? É, sabe quando a pessoa deixa assim, um controle remoto em cima da almofada, do sofá da sala e aparece na cozinha? E eu achando que eu era distraído do meu sofá, que era mal assombrado. Ai. Olha aqui, ó. Mas eu vou te falar, é ruim mesmo. Tudo preto e branco, não tem uma paginazinha colorida. Ah, uma colorida aqui, ó. Olha, gastaram. É, agora atenção, muita atenção, porque aqui tem tudo que pode te prejudicar lá na terra. Entendi. Ela aqui, ó. Incenso, muito cuidado com incenso, que isso aqui vai perturbar tua cabeça. O prazo de execução desse job é muito curto. Curto quanto, hein? 240 horas. Obviamente são 10 dias, eu né? Sei. E tem que ser na risca, porque senão, ó... Então tu presta atenção. Deixa eu te falar uma coisa, não estou gostando desse negócio sem espírito, não. Ah, chato, não tá fazendo nada. Não desagrada, não tem nenhum superpoder. Tu é um fantasma. Tu não é o X-Men, não, marmota. Discretamente, lá no meu carro tem uma sacola. Um presentinho aqui pra moça. Traz isso e guarda aí, por favor. Monsieur Paulo Sérgio, sempre romântica. Romântica? Fala baixo, tem um puta carrão. Tá comendo bem pra caramba, hein? Excuse me, que você me sugere? A salada niçoise está maravilhosa. Really? Salada, credo? Não tem carne, não? Burguinho? Eu o quê? Gente, mas é uma delicadeza nesse lugar. Burrinha. Meu senhor, eu tô falando filé mignon. É picanha, carne. É do you know boy? Ou vaca. Ih, ficou putinho. Interessante esse povo ver mulher magra. Acho que a gente come o quê? Capim? Imagina papai me vendo na frente de uma saladinha niçoise. Eita. Niçoise, meu amor. Whatever, ele corta a minha mesada. Não exagera, filha. Não tô exagerando não, pônei. A minha mesada depende do dinheiro do papai. O dinheiro do papai aqui, ó, depende dessas pessoas comendo carne. Quase ninguém comendo carne. É, vou te falar uma coisa. Tá complicado pra mim aqui, hein? Como é que o projeto de George Clooney aqui, ou como diria ela, o pônei, vai trocar este filé mignon, que é uma coisa... É os... Ô, rapaz! Tá aqui, tá. Ó, vou te falar um negócio, hein? É burrinha? É burrinha. Tem uma certa dúvida? Tem. A bolinha sanguínea dá uma caminhada de vez em quando, ela dá um... dá. Como é que ele vai trocar isso aqui por aquele brócolis sem sal, usando aquela calça de Aladim? Amor, essa semana que eu passei longe de você, me fez tomar uma decisão. Decisão não é bom, não. Vamos beber um champanhe? A champanhe é falsa pra ter que falar baixinho assim? Vai lá na sacola, pega a caixinha que tá lá dentro e traz com as taças de champanhe. O negócio de caixinha não é bom, não. Que voz tesuda, gente. Anelzinho de noivado, não. No meu primeiro dia de trabalho, aí me quebra. Pensa rápido, pensa rápido. Fecha os olhos. Uai, por quê, hein? Você já vai ver. Mas o que é isso? Que máximo! O que que é? É... Não era essa caixa. Cadê a caixinha? Não acredito! Sim, meu amor, eu fiz! Nossa, que cafonice. Cafonice não, telecinésia. Pônei, confesso que eu tava meio aflita achando que você ia me fazer pagar um mico daquele ali. Não, imagina se você aparece com uma aliança de noivado depois de 3 meses de namoro dentro de uma mousse de chocolate com risco de eu quebrar o dente da frente. O outro se inocendo botou a caixa dentro do mousse. Eu terminava com você no ato. Terminava no ato? Mas sou uma besta mesmo. Meu Deus do céu. Tô curiosa.
para. É aquele tablet novo. Ai, muito top. Tão burrinha que chega a dar dó, né? Como é que liga? Ó, que linda, ela tentando passar o dedo no negócio. Dá pra ligar? Meu amor, vamos sair daqui e testar o seu brinquedinho? Você quer testar o brinquedinho, né, Pony? Vamos. Vem comigo. Como é que consegue sair com uma pessoa burra desse? Ah, entendi. Belezura mesmo, viu? Rapaz do céu! Oi! Tem que ser um lugar legal pra gente fotografar esse caminhão. Tá vindo um lugar aqui na minha cabeça. Surpresa! Vira pra lá, infeliz! Pra lá! Tô surdo agora, é? Ó, bebê. Ó, bebê. Ó. Ah! Entendi, então era esse o brinquedinho. Great. É, moça. A expectativa é a mãe da frustração, não é? Achava que ia rolar um... Vou deixar, não. Fui! Nossa, Dandan, que lugar incrível. Que foi? Que foi? Foi Anselmo, mas era pra ele ter parado lá do outro lado, lá atrás, né, o Zé Mané? Hã? Tu ouviu isso, Liz? Tu ouviu isso? Ouvi o quê, Dandan? Que é? Você tá ouvindo vozes agora? Tá ficando louco? Tô, Liz. Mas você sabe quem me deixa louco, né? Ai! Ai! Não começa, vai. Pô, Elis, peraí, não quebra o clima, vai. Cadê teu romantismo, honey? Dandan, eu vou te falar uma coisa. Já teve uma época que eu até sonhava com um príncipe encantado, descendo do céu num balão, com flores na mão, mas hoje... Hoje eu só queria poder tirar uma foto do caminhão novo, pode ser? Pode ser. Honey! O encosto aqui sou eu. Honey! Sabe qual é o segredo? É o controle. Já andou de skate? Claro que não, né? Controle? Aqui o controle. Rapaz, tem 24 horas em costiça, eu já tô dominando isso aqui! Cadê ele? Ah, fica fonice, disgusting. Ô, cidadão, essa velocidade aí não é adequada, hein? Caceta! Tá dando uma interferência aqui no negócio, rapaz! Dá uma moral aí! Ei! Ô, caceta, aqui, ó! O homem que... Eita! Eu devo estar vibrando uma energia muito errada mesmo. Só atrai um homem esquisito. Podia mandar um melhorzinho, né? Paulo Sérgio. Aí, produção, hein? Gostei. Tá parecendo até o escritório. Faço uma cagada, o pessoal vem e conserta. Maneiro. Elisângela. Elis! Pera! Não, menina, não. Você tá bem? Não. Claro que não. Eli! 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 Michelinho! Eli! Ótimo. Eli! Para, porra! Oi, oi, oi! Eu preciso ir, meu brócolis, estamos esperando. Oi?
sofá. Vambora, Dandan, vai. É, Deli, o que, que houve? Quem que é aquele cara? Anda, Dandan, vai. Tá bom. Mas já, gente. Vamos trocar um zap-zap, marcar um chupinho. Devia ter pego a pasta da prova de matemática. Homem cheiroso, gente. Deve ser um misto isso aí. Meu Deus. Tá meio ridículo? Tá. Mas é bonitão. Oi, Thaisette. Na live de hoje eu tô aqui numa super mega VIP festa de food trucks da minha amiga. Fala oi, Lili. Ai, Lili. Acorda. Ainda tá com aquele encosto na cabeça? Eu nem encostei não ainda, garoto. Até parece. Eu tô com a minha cabeça na festa, ok? Vem te mal. Você tem que parar de ficar pensando nesse cara, amiga. Qual a possibilidade de 12 anos depois, do nada, você trombar com o falecido? Falecido não, que até no IML eu fico com você atrás desse infeliz. Ó, eu tô de olho, hein? Olho gordo. Ai, droga! Tem um lenço? Tenho, claro que eu tenho. Ai, eu já desapeguei dessa história, sabe, amiga? Juro, ficou nada dele aqui dentro. A gente, na boa, desisto, viu? Me manda logo pro inferno e pronto. Tá do céu. A carteira do Paulo Sérgio. Opa! Segura aí a passagem, que a moça aqui deu um jeitinho. Nossa, é obsessão mesmo, hein? Bateu até a carteira do boss. E a minha carteira não tá aqui dentro. Será que a gente trocou na hora da confusão? Ai, eu li que esses reencontros com pessoas do passado afetam o campo eletromagnético da pessoa, sabia? Papo merda, hein? Tomara que não tenha desmagnetizado os cartões do moço. Olha aqui. Ele tá podendo, hein? Deixa eu ver. Vou ter que ligar, né? Atende, Pony. Atende, Paulo Sérgio. Você vai deixar a pessoa esperando que nem você fez comigo hoje à tarde no parque. Eu já disse que eu fui parar do outro lado porque aquela coisa deu defeito. Deu, Anselmo. Vamos dar crédito pro coleguinha. Tô começando a achar que vagabundo tá te ligando. Atende. Você sabe muito bem que eu não atendo número desconhecido. Meu amor, que você é um homem bobo. Você sabe que você é a mulher da minha vida. Paulo Sérgio, aqui é Elisângela. Tá podendo falar rapidinho? Pode falar rapidinho, mas precisa ser muito rapidinho, não. Pode falar devagar pra ele poder entender tudo direitinho, e ela também. Posso te ligar daqui a pouco? Então, é que eu acho que no meio daquela loucura a gente acabou trocando as nossas carteiras. Você deve ter se atrapalhado quando tava no chão, em cima de mim. Não é nada disso que você tá pensando. Olha só, realmente eu fiquei com a sua carteira. É, que coisa. É, vamos fazer o seguinte, me manda o endereço de onde você tá que a gente destroca as carteiras agora. Amor, dá uma paradinha aqui que eu vou pegar um táxi, resolver essa história e depois eu te conto exatamente o que aconteceu. Tá bom? Tá. Ei, garota, gosta de menina assim, compreensível, entendeu o quê? Que a fila andou. Rolando na grama com o estropício que te abandonou. Essa parte você não tinha me contado, né? Não é o que você tá pensando. Uhum. Cara, vem. Paulo Sérgio é notícia de ontem. E quem gosta de jornal velho é cachorro. Então cuidado que o Rottweiler tá vindo bem ali atrás de você. Oi. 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 Fernanda, namorada do Paulo Sérgio. Você? Não tive como dispensar a malinha, quis vir junto. Eu sou a Elisângela, sou a amiga do Paulo Sérgio, a dona da carteira. Amiga íntima, daquela que faz conchinhas, espreme espinhas, sabe como é que é? Oi, eu sou amiga da amiga dele, dona da carteira. Acabou tudo! Acabou todo o calzone, diva. Tá bom, Casiel, resolve com o Dandan que eu tô ocupada aqui agora. Tá bom, mas é Casiel, please. Vou falar um negócio pra vocês que são do ramo. O troço difícil. João Paulo II?
Não é Anselmo mesmo. Quem é que tá falando aí? Ih, rapaz. Só podia me dar uma ajudinha? É Deus! Não, não chega tanto. É um pouco abaixo. Eu lido mais com a área de casamentos, essas paradas, assim. Ai, meu Santo Antônio! Vai ser difícil, mas é o que temos. Vem comigo! Venha! Vem comigo! A gente fez faculdade, a gente só se formou juntos, né? Formou sim, formou um lindo casal! Isso. A gente, né? Eu sei. Eles? Não, a de vestidão aqui, ó. Não, a de vestidão aqui. Olha que lindo casal! Não, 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 a senhora tá bem louca. Foram noivos, noivos. Eles foram noivos, noivos. Hã? Eles foram noivos? Como é que a senhora sabe disso? Ai, gente, que drama. Foram, o que é que tem? Quase casaram, todo mundo sabe. É por causa da cerveja, viu? Ai, don't believe. Eu não acredito que você foi noivo dessa vendedora de capim. É isso mesmo? Calma. Que mais que falta se me contar? Hein, Paulo Sérgio, fala? Não, não fala nada, não. Aposto que essa mulher tem o quê? Essa alternativa tem sovaco cabeludo, né? Não toma banho direito. Que encebada, né? Tem essa coisa do sebo, que é a alternativa. Você precisa educar melhor as suas crianças, Paulo Sérgio. Hã? Olha o clima. Olha o clima pensando aqui, gente. Vamos respirar, inspirar, ó. Cheira a florzinha, só pra velhinha. Cheira a florzinha, só pra velhinha. E aí, galera? Já cheguei com a ozone. Uau, que piada merda. Ai, que essa porra no ralo. Santo Antônio, que boca suja! Deus me livre! Que ódio, tô cheia de abóbora! É mandioquinha, querida. Vitamina K faz super bem pro cabelo. Ah, é? Então eu vou jogar um pouquinho de teia aí, ó. Calma. Solta, dá licença. Fernanda! Deixa comigo, eu vou buscar teu amor de volta. Fernanda! Não é! Stop! Você sabe muito bem que é por causa desse povo verde encebado que tem pena de vaca que papai tá perdendo o mercado. Bebê, não era pra ser assim, deu tudo errado. Deu Anselmo, gente. O pessoal não tá pegando o negócio aqui. Errado. Eu namorar o ex-noivo da bela Gil Wannabe, ficar sabendo por uma freira sem noção e aqui, ó, tomar um banho de abobrinha. Ai, que nojo. É mandioquinha. Pônei, sabe que você pode substituir mandioquinha por isso aqui, ó? Depois de 12 anos sem se encontrar duas vezes no mesmo dia, nem a lei da atração me explica. É como eu sempre digo, nada acontece por acaso. Conta pra ela. Essa frase é minha. Você continua roubando as minhas frases. Elisângela, eu sei que tem muita coisa pra explicar. A Fernanda... Sabe o que vocês estão precisando? Um acarajé. Porra, meu irmão, hora é freira, agora baiana. O que que falta, hein, Carlinhos Brau, timbalada? Tá chato isso. É acarajé vegano, minha filha. Em vez de camarão, é jaca. Eu sei, eu adoro, amada, mas é que eu preciso voltar pro meu futebol aqui. Não tem isso pra mim. Deixa eu te pagar um acarajé de jaca. No da moça, pode caprichar na pimenta. Olha, isso você não esqueceu. Ela curtiu. Sapeca ali uma pimenta aí, dona. Sapeca ali. O seu, o da moça e o rapaz aí. Vai querer com bastante pimenta? Que porra é essa? Ai, saravá. Ai, saravá, minha santa. Salma bendita. Tá todo mundo olhando, moça. Ai, meu paixão. Bebeu água? Tá com sede? Olha, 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 olha. Eu não vou botar no bumbum, tu não anda. Porra, perdi o casal. Olha a cagada que tu fez, baiana. Eita! Você comeu tudo. Pô, eu tive que dar uma paradinha no Carnaval de Salvador ali. Como é que as coisas estão andando por aqui, hein? Quem diria, né, Paulo Sérgio, ser todo...
executivo, poderoso. Na nossa época, você não tinha dinheiro nem pra um acarajé. Ainda mais de jaca. Mas você não reclamava de ficar em casa. E a cena tá ficando boa. Vou melhorar essa trilha sonora. Daquele filme. É. Filme de espírito é tão ridículo. Ah, é. Você me fez ver esse filme pelo menos umas 8 vezes. Sem falar que queria que eu fizesse aquele curso de cerâmica, lembra? Ai, Paulo Sérgio, você ainda acredita que eu tava interessada na cerâmica? E o casal? Vai querer tirar sorte? Porra, tu que tá tirando a minha sorte na cena do beijo, malandro. Eu não gosto de exploração de animais, sabe? Solta ele, coitadinho. O periquito desse velho não voa de jeito nenhum. Elisângela, nada acontece por acaso. A verdinha fala do dinheiro. A azul da saúde, a amarelinha da família e a cor de rosa fala do amor. Qual será que o Zico vai escolher, hein? Quebra minhas pernas não, hein, Zico. Vai na do amor. Qual será que o Zico vai escolher? Não, Perico, isso aí não, tá errado. Pega a outra, rosa. É daltônico, meu irmão. Pega a rosa aí. Show, Zé Carioca. Você é burro, Zé Carioca. Presta atenção no serviço aí, Zé Carioca. Tá pegando negócio errado, bicho. Eita, tio. Não é esse aí. Eita, parou. Virou os olhos. Virou os olhos, acorda, gente. Acorda, Ziquinho. A gente vai ajudar o senhor. Vai? Ele teve uma parada cardiorrespiratória, gente. Amazônia 2010. Eu salvei 17 araras azuis numa expedição do Ibama. Paulo, me ajuda. Eu? Como assim? Boca a boca. Mas Elisângela... Vamos, Paulo! Sim. Uhum. Achou que ia beijar uma periquita e vai acabar se atacando com um periquito. Com licença. Ah, com vontade, Paulo. A gente tá perdendo o Zico. Aconteceu a mesma coisa na Copa de 86. Sei não, Elisângela. Mas eu acho que esse periquito... Não! É mentira! Virava com ele, Daniel Galejoso! Deu certo! Obrigado, moça. Obrigado, rapaz. Porra, que boquinha santa, hein? 5 bitocas e o periquito levantou. Elis, você não existe. Eu preciso ir embora. O que foi? Tá tudo bem? Não tá. É que é melhor ir. Olha pra frente, brother. Elis, o que tá acontecendo? Você tá bem, Bibi? Vambora, doutor. Porra, bebê, irmão. Quem é que fala bebê? Broxante. Vocês formam um casal tão bonito juntos. Parece até capa de revista. Liga pra ele. Ah, dá essa força pro Anselminho. Esse cara é estranho, hein? Ai, Dantão, você nem conhece o cara. Eu não conheço, não. E você conhece, Elisângela? Hein? E o que, que é? Você tá sabendo de alguma coisa, é isso? Posso estar, não sei. Quem sabe, né? Que nenenzinho tá sabendo? Porra, meu irmão tá amarrado. Tá
amarrado, cara. Elisângela tá precisando de uma forcinha, né, moça? Você quer ligar para Paulo Sérgio? Não. Não, cancelar. Cancelar. Sim, quer sim. Você disse ligar. Ligar. Não, não quero. Não quero. Quer sim que eu sei. Ligando para Paulo Sérgio ou Jorge Clooney. Vamos acordar, ô bonitão? Atende a porra do telefone, Paulo Sérgio! Hã? Hã? Alô? Paulo Sérgio, é... Elisângela? Caramba! Tava sonhando com você. Desculpa, eu te acordei, né? Sonhando comigo? É, mas... Estava diferente. Diferente? Então, eu te liguei porque... Eu precisava te dizer que... Aquele acarajé te fez mal, não? Ele está procurando uma desculpa pra falar com você. Acorda, Jorge Clooney! Ah. Pula, pirata! Ih! Oh. Acho que fez. Jura? Ah, oh, tadinho. Não, mas Bobagem. Você estava falando? Então, eu te liguei porque... Você quer jantar comigo hoje? Gostei. Saí, mulher empoderada, decidida, chama na chincha, espontaneamente. Tá fora de forma, hein? Tem que dar um treininho. Peitinho. Esse lugar me lembra de quando eu morei na China. Eu me refiz lá. Uau! Você morou lá por quanto tempo? Woman, Xiwan, Xirin, Pinkan, Xide, Xinxian. Nossa, Jorge Clooney. Desse jeito até eu me apaixono. Por 12 anos. 12 anos? Desde que... Desde que? Desde que eu perdi a maior oportunidade da minha vida. O que, que você pediu pro garçom? Biscoito da sorte. Sorte não. Anselmo. Falando em sorte, eu preciso atender a trabalho. Com licença. Claro. Confirmou, então? Pega qualquer um, 1,5 metros. É casal? É. Traçadinho? Não. Então pega mensagem de separação. Mas tá aí. Ela vem com outro, ele vem com outra. Tô por clientes. Esse é o tipo do chinês que bota mais vento no pastel do que queijo, né? Se a semente não floresceu no passado, não adianta plantá-la de novo. Não, esse é baixo astral, Puxa Xang. Baixo astral, Puxa Xang. Sinto a presença estranha, né? Bastou a mina sair pra você ter que ir lá com outra. Oi? Deixa Elisa em paz. Vem cá, você tá maluco? Eu tô ligado que você mexe com o voodoo, faz várias paradas estranhas acontecer, tipo latinha voar. Do que é que você tá falando, cara? Não tenho medo de cosquinha, não, cara. Olha aqui, meu amigo. Não, nada. Granadinha sem pino pra você, capiroto.
você conseguiu isso aqui? Cadê tua macumba agora, bruxão? Aqui é tipo Van Helsing. Mestre bem, boca, espírito antepassado, para proteger nosso cozinha. Tomarás uma surra de pato? Adivinha quem vai dar a entrevista amanhã ao vivo para a TV Cidade? Hello, isso, né? Então, vamos? Melhor. Melhor. Olha aí, eu tô uma surra do Bruce Lee do além e não rola nenhuma bitoca. Me ajuda, meu pai do céu. O pacote não incluía suporte técnico, não, viu? O que foi? Meu tempo já acabou, é isso? Tempo é só a ilusão dos mortais. Mas aproveitando que o senhor chamou, repare aqui no andamento do seu processo. Mas tu passa mais tempo reclamando do trabalho e fazendo graça do que se dedicando a propriamente do pedido. Vê se tu fosse funcionário incompetente. Você também não colabora, né? Fica aqui me dando sermão e meu tempo tá correndo. Toma, já que tu gosta tanto de tempo, se organiza aí do prazo que lhe resta. Adorei o relógio, adoro brinde assim. Não sabia que vocês davam uns brindes aqui, muito legal. Ah, peraí, o tempo tá passando rápido demais. Então se apresse, que agora tá correndo. Correndo. Um, dois. O amor dá trabalho, hein? É. Seu rosto na TV parece um milagre, uma perfeição nos mínimos detalhes. Eu mudo o canal, eu viro a página, mas você me persegue por todo. Ideia, vocês devem estar se perguntando. É uma puta ideia, sim. Mas eu quero dizer pra vocês, vamos ter também alface crespa, mas na realidade é o nosso primeiro, é o primeiro energético vegano. Inclusive, é um depois que você termina de... Ah! Simples sua imagem.
nossa live de hoje. Eu tô aqui com minha amiga louca, Bafo, que tá lançando um produto novo. Oi. Acho que ele não vem mesmo, né? Ai, Lili, eu já te disse, esquece isso. Esse cara não é pra você. Eu só achei que podia ser legal a gente se encontrar de novo, com calma. Encontrar alguém, amiga? Daqui. Golpe baixo. Credo. Gente boa, acelera o passo, que já tô mostrando o albinho de figurinha de macho pra ela. Oh, meu Deus do céu. Tem certeza? Disponível, sim. Aproveita que a barra tá limpa agora. Eu estou disponível. Quê? Eu estou disponível. Que bom que você veio. Veio? Comigo. Ah, essa aqui é aquela que vende alface, né? Não, é da barraca de verdura. I remember. Trouxe a pomba gira pra se defender? Tô de olho em você, velho. Gente, vem cá, o camarote é reservado pro casal. Vamos circular, moçada. Gente, abafa que a bebida chegou. Ah. Caramba, virou reunião aqui o negócio. Não. Thanks. Álcool da celulite. Você sabe bem o que é isso. A sorte dela é que cachorro adora osso. Que isso? Desinfeta daqui e deixa eles em paz. Tenho tanta pena de você. Que te deixou no altar, esperando por ele. Pena, né? Que ele casa comigo na hora que eu quiser. Ai, gente, que calor. Vamos brindar? Agora, now. Ao amor. Pra quem tem, no caso, né? Good. Ai, que isso? É sex on the beach. Fuck you. Que ódio. Sai daqui. Elis, eu tenho uma coisa muito sinistra pra falar sobre esse cara aqui. Muito sinistro, né, meu irmão? Costuma misturar álcool com remédio, porque... Horroroso, toda melada. O que é isso? Espumante de grão de bico, isso aqui? Ai. Xilix. Ai. A chinela. Ai, shit. Ai, que é isso? De inferno de lugar, só que me faltava. Ai, que coisa nojenta, sabe? Ai, se eu não secar, eu quero ir embora daqui agora. Elis. Desde que eu te reencontrei, que a minha relação com a Fernanda estremeceu. É, o terremoto foi grande, né? Fernanda? Sim, tudo. O que foi que aconteceu? Fernanda! Don't touch me! Don't touch me! Você é ridículo! Vem com aquele papinho. Quero ficar com você, bebê. Você é a mulher da minha vida, bebê. Vou me casar com você e vem atrás dessa alfafa, dessa sua ex-namorada. Ex-noiva. Palhaço. Au! Que foi? Ardeu, doeu, quando casar passa, tá? Pelo amor de Deus, anda logo, meu irmão. Vambora! O campo tá livre. Afonso, acabei de mandar uma foto de uma mina aí. Levanta a capivara pra mim, descobre quem é, cara. Te devo uma, brother. Valeu, Lelesque. Meninas, a nossa música vem liga. Me joga, vem liga. Vai lá, menina. Olha lá, Cris. Todo trapacão. Homem que não dança, você sabe o que é isso, né?
apagando de galo morto na parada. Olha lá, a mulher já até parou de olhar, mano. Pô. Incorpora o Michael Jackson e parte pra cima. Ah, assim que vai dançar sorriso. Titio Anselmo. O que que aconteceu? Nada acontece por acaso. Mete bala, Paulo Sérgio, é 500 pontos na conta. É que taca, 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 taca. Chua! É 500. Foi, coisa linda, né? Cheguei a ficar até emocionado, rapaz. O pessoal lá de cima quer falar com você. Pra descer, o que é? 500 pontinhos, 500 pontinhos. Eu vou ganhar minha mesazinha. Ei, gente, fuleiragem, macho. O assunto aqui é sério. Aqui. Só sei que ninguém pescava nada, aquele mata-bunda é deserto. Como foi, Jesus? Fala aí, beleza? Seu Anselmo. É nóis! O seu... Pedro, aí, a galera é tua fã lá embaixo. São. Não, não, a galera é teu fã, porque se botar a galera são, tá errado. São Pedro, rapá! Como seria essa, meu irmão? Desculpa se eu peguei a intimidade muito cedo, Pedroca. Silêncio! Ô, Xangô, é a quinta mesa essa semana, pô, pelo amor de Deus. Tá vendo, papai? Depois você fala do meu martelo. Seja homem, menino. Largue de mimimi, seu fuleiro. Nem parece meu filho. Acho que agora eu tô entendendo esse chifre aqui. O senhor é... Odin, do norte, vê? Pai dessa bestada aqui. O tempo fechou ali, rapaz. Ih, quando São Pedro fala que o tempo fechou. Que isso, gente? Ô, seu Anselmo. Oi. Eu vou verificar aqui nas minhas tabuletes da lei. Certo. A sua situação, viu? Vejamos aqui. Você quer uma mãozinha aí, Moisés? Tem uma mãozinha, entendeu? O velho fica puto. Pode pedir, rapaz. Não precisa ficar cheio de dedos, não. Sabe o que você faz com esses dedos? Opa, parou. Não deixava. Ô, por favor, dá licença. Eu posso ler o relatório? Isso aí, Pedroca! Ó, vamos fazer tempestade de copo d'água, não. Fala logo pra eles aí que eu arrebentei, que eu mandei bem pra cá. Pedro, pelo amor de Deus. Pelo amor de nós. Para de dar trela pra esse infeliz que só fica de lenga-lenga. Calma, gente. É sério. Vamos respirar. Tem mais de 400 processos, coisa muito mais relevante pra gente julgar hoje. É, Pedro, com licencinha, obrigada, querido, vamos lá. Deu ruim. Que nada, deu certão mesmo. Rolou até o negócio de uma bitoca lá que eu vi. Que é isso aqui, gente? Cosme, ai. Não fui eu, foi o Daniel. Gente, a gente não tem espaço kids aqui pra essa criançada? Dois, o mais bifa, moleque. Gente, olha só, deixa eu falar uma parada pra vocês aqui. Pedroca... Dá uma moral pro teu camarada, explica pra tua colega do óculos aí que eu fiz o serviço e deu tudo certo. Tudo errado, cara. Por quê? Perdeu. Não só o trabalho não foi feito, como você infringiu uma regra grave, seu Anselmo. Tu incorporou no cara. Pode ir, Sabino. Não, mas eu posso... Honey,
a regra é clara. Típico de brasileiro. Ah, vamos fazendo as coisas sem consultar o manual? Dá o quê? Dá bem que eu sou nórdico, evoluído, bonito, lendo. Olha aqui! Rolou um beijo lá, rolou romance sim. Tudo bem, deu uma incorporadinha, rolou uma parada incorporada, mas foi com a melhor das intenções! Porra, no inferno tá cheio de melhor das intenções. E a moça queria mais que um beijo. Ai, que eu não saquei que ela tava querendo um. Elas não querem só um beijinho, Honeys. Sabe o que elas querem? Casar. Ô, da testa suja, deixa a gente falar uma parada. É impossível conseguir casar alguém em 5 dias. 5 dias? Quem te falou que são 5 dias? Voz linda que ele tem. Você entendeu errado, cara. Que 5 dias? São mais 5 dias, não, mas é menos. Tá louca? Tá sobrando ainda 5 dias. Ué? Ih, rapaz. Tem que reclamar com o baixinho aí. Ele já me deu um relógio com defeito aqui, ó. Está com problema o relógio, tá? Aqui, ó. Peraí, a pena pela sua infração. Ah, vai perder 50 horas do prazo inicial. Ah, meu Deus do céu. Oi? Calma. Conversar. Será que não tem como a gente acertar essa parada aí? Acelera aí, minha gente. O cliente lá em cima apertou o prazo. Elisângela! Espera! Ai, Diva, não sei o que aconteceu. O fogo subiu sozinho e queimou tudo. Ai lá! O velho truque do gordinho carismático que quer dançar fez cagada, né? Queimou tudo. É você que tem que resolver isso? Você não é a dona? Por isso mesmo. Eu envio uma mensagem pra você assim que eu resolver tudo aqui. Mas como que aconteceu isso? Às vezes eu acho que o pessoal aí de cima quer me derrubar aqui embaixo. Tem que me dar uma força aqui. Estão querendo casamento em 2 dias, meu irmão. É complicado. Né? Então tu presta atenção no serviço, homem. Nossa, vamos apimentar esse caldo verde aí que tem que ser hoje, hein? Acabei aqui. Posso ir pra sua casa? Peraí. De roupão. Isso aí, campeão. Concentração. Vamos buscar esses 500 pontos, hein? Vamos lá, hein? Que lugar incrível. Música. Paulo Sérgio. Que produção. Você não era assim. Uau. Você não era assim mesmo. Parada pra fazer aqui, mas eu meio que não tô me lembrando o que que era. Sinistro. E baixa astral essa música. É que agora novinha me quer, porque eu virei morador da cidade. É que agora novinha me quer, porque eu virei morador da cidade. Ela roça na minha, roça com vontade. Ela chegar pra cá, que é nesse chat que eu vou. Vamos roçar.
passar um mijador, chega pra cá. Vamos animar um negócio aqui, meu irmão. Desassombrados, a gente avisa. Ah, não esquece a taxa. Ah, ué. Vou botar de novo. Devo ter pisado no negócio. Que frio. É mesmo. É até melhor, né? Vou falar uma parada pra vocês. De boa. Alô, Sérgio. Emergência. É... Só um momento. Ai, papai! Assessor, ele tá com um problema no botão. Hã? O botão país. A bolsa de valores do botão abriu em queda e é um dos principais mercados que a gente opera na Ásia. Eu vou ter que fazer uma conference urgente. Mas tem que ser você. Você não é o dono. Por isso mesmo. Assim que terminar, eu te ligo. Está na minha cola. Vai, chave do carro, chave do quarto. Vaza, vaza. Que isso, Erasmo? Pelo amor de Deus, eu não posso sair agora. Ainda não rolou. Claro que não rolou. Em vez de laçar a Patricinha fazendeira, você fica correndo atrás de tudo que é mulher, cara. Então, eu preciso te contar uma coisa. A Patricinha fazendeira me deu um pé na bunda. Cara, arrisquei meu pescoço nesse flat pra esse teu casamento dar certo. E você faz merda? Quero minha parte do trato agora, hein? Eu não posso... Deixa eu te dizer uma coisa, Erasmo. Está dando tudo errado. Parece até que eu tô com um encosto. Apela pro esqueminha de clonar cartão. O esquema do cartão miou. A polícia tá de olho. Ah, então dá teu jeito, cara. Se vira, bicho. Pô, arranja outra ricaça otária pra casar. Erasmo, me deixa ficar com o carro só mais um dia. Última chance, hein? Tá. Eu achava que esse negócio do incenso ia dar só dor de cabeça. Com 12 anos de atraso, eu vou me casar com você, dona Elisângela. É. Falei que nada acontece por acaso. Rapaz. Ai, rapaz. O negócio foi quente mesmo aí, baixinho. Até quando eu durmo em serviço, tiro onda. Eita! Ah, eu não sou mais aquela menina que sonhava em ser pedida em casamento ao som de violinos e sob uma chuva de flores. Mas eu não estava preparada para isso. Paulo Sérgio reapareceu, bagunçou tudo aqui dentro. Ontem a gente se beijou. Depois foi para cama e deu tudo errado. Foi o que eu fiquei sabendo. Que a sopa que o bicho pegou e ó... Meu lado racional diz que essa história ficou no passado. Mas o meu coração... Ele queria um sinal mais claro, sabe? Quer saber? Eu vou é entregar pro universo e deixar ele me enviar um sinal. É isso, é. Isso sempre deu certo. A senhora dormiu? Thank you.
Igor! O que você tá fazendo com as minhas rosas? Me deu uma puta alergia, Irene! Ati! Elisângela. Paulo? Casa comigo? Que é isso tudo, Paulo Sérgio? Me perdoa. E me dá a chance de corrigir o maior erro que eu cometi na minha vida. Mas a gente se reencontrou só faz uma semana. Ih, meu amor, em uma semana o pessoal lá de cima construiu o mundo, ainda sobrou o domingo pra dar uma relaxada. Eu não preciso de mais tempo pra perceber que meu lugar é do seu lado. Você é louco? Casar? É. Casar logo, no final do mês. Final de semana? Não. Esse fim de semana, que tal? Amanhã? A gente foi noivo por mais de 10 anos, Elisângela. Não tem mais o que esperar. Tá bom, eu aceito. Obrigada, universo. Aí é uma gol, porque assim, eu tenho um trabalho imenso pra criar essa produção de novela das 9 e quem leva o crédito é o universo. Pera aí, né? Gente, desmarca tudo daqui até domingo. Que foi? Vigilância sanitária, né? Que luxo é esse, Diva? Aquele Middleton vai casar de novo? Não, Casiel. Eu vou casar e vai ser amanhã. Quê? Ídola! Quando eu crescer, eu quero ser que nem você. Metaforicamente, claro. Você tá zoando? Você tá zoando, né? Elis, você não pode se casar com esse cara. Paulo Sérgio esconde um segredo sinistro, cara. Na boa, você tem que saber de uma vez por todas quem é esse cara. Tô falando virou sério. Novela mexicana, vou apertar até glaçar. Você não pode casar com esse homem maligno? Tu estás cega? Deus meu, que passa com a minha voz? Caralho, que merda é essa? Ih, tá chato, vou dar música. Ai, Dandan, cresce, vai, cresce. E vocês, estão esperando o quê? Vambora! Thaís? Volta a falar, Zé Ruelo. Ele... Jorge Clooney, se fosse você, eu mandava esquentar mais a água. Tá pagando uma mixaria aí constrangedora, hein? Rapaz, mas esse cara fazendo sucesso com a mulherada que eu vou te contar, hein? Você vai me deixar passar? Boa noite. Boa noite. Jorge Clooney, na boa, bicho, hora de comprar televisão cara, tu não tinha que estar vendo terno, gravata, essas paradas? Hoje eu vou usar esse aqui. Paulo Sérgio. Oi? Simone? Achei, cachorro! Não vai ter casamento, viu? Não vai ter. Homem detesta mulher grudenta. Vai, volta! Você não escapa! Paulo Sérgio! Parou! Que isso? O ladrão é ele! Ai, ai, ai! O que, que é isso aqui? Olha, eu não roubei isso! Olha na minha cara! Me solta! Me solta! Solta! Senhor! Senhor, o senhor esqueceu o cartão da sua esposa. É Elisângela Gouveia. Muito obrigado. Peraí.
esposa? Se vocês são casados esse tempo todo, eu passando esse perrengue aqui, ô produção, tá certo isso? Você acha realmente que se eu fosse roubar um celular, eu ia colar ele na minha bunda? Garota, eu trabalhei em Bauru durante 25 anos. Quer saber de uma coisa? Eu acho. Ai, que inferno! Inferno! Eu não acredito que eu vou ser presa por causa desse pilantra! Eu não acredito nisso! Saco, saco, saco! Eu era dona de uma rede de farmácia. Agora eu não tenho dinheiro nem pra comprar calmante. Esse homem destruiu com a minha vida, viu? Roubou tudo. Roubou até um anel de noivado que a minha avó tinha me dado. Um anel cafoninha numa caixinha de vidro com um brilhantão. Tô desempregada, tô vivendo de favor na casa da minha cunhada. Tô devendo no banco, tô com o nome mais sujo que o Congresso Nacional. Você quer que eu me acalme agora? Calma, respira. Não. Ai! Parou, parou, parou! E foi, bicho, é de meu abuso. É que tu quer. Por que vocês estão com a cabeça de achar que eu sou capaz de fazer uma picaretagem dessas? Isso não é de Deus, não. Tô fora. Aí é, macho. Todo pede pra sair, ó. Não, mas aí eu vou lá pro subsolo. É que o lugar é muito quente. Eu tenho um problema de assadura terrível aqui na virilha, que me nasce uma brotoíse, dá aquela coceira boa de coçar. É, mas isso aí é com você. É o chamado livre-arbítrio. Oi? Arbítrio é a sua vontade. Arbítrio. Arbítrio, bicho, mede meu abuso. Pronto. Vai casar, vou cumprir minha missão. Minha barra tá linda. Tá linda? Não é que deu certo. Vou lá falar com esse Jorge Clooney. Tá linda demais, gente. Anselmo nos controla. Ah, tá de sacanagem, né? Isso é hora de fazer teletransporte pro lugar errado, gente? Brinca. O que que ele tá... Que porra de lugar é esse? Dá pra alguém ser mais canalha do que isso? Dá. Ah, isso aqui não tá certo, Paulinho. Você vai casar com a minha melhor amiga daqui a pouco. Então, aproveita que eu ainda tô solteiro. Eu preciso que você venha comigo agora, Elisângela. Eu preciso muito. Eu sei que você não tá me ouvindo, mas faz uma forcinha. Eu preciso que você venha comigo agora. Ô, meu pai é... Dona Elisângela, aqui é da prefeitura. Estamos entrando em contato para estar avisando que a autorização para o evento de hoje ainda não foi assinada. E se a mesma não estiver ocorrendo até o meio-dia, teremos que estar anulando a autorização e teremos que estar confiscando a mercadoria, assim também como o caminhão. Não, alô, moça! Ai, amiga, esse calzone ficou tão maravilhoso que eu vou chamar ele de Lady Gaga. Deixa eu ver. Um pedacinho? Não. Ai, vou cortar sua fera, menino. Melhor chamar de Lady Gaga. Darling. Ah, mas esse casamento não vai acontecer, Paulo Sérgio. No momento eu não posso atender, tá? Liga mais tarde. Tá de vacilação, hein? Vem cá, ô Cosquento. Tu não tava querendo acabar com esse casamento? É a tua chance, hein, rapaz? Sai fora, meu irmão. Meu corpo é fechado. Alternativo? Quer ver uma banheira pra todo mundo? Ai, gente, volta aqui com a minha Lady Gaga! Bicha, corre que é babado! Ai, peraí, onde é que vocês estão indo com isso? Foi aqui.
aqui que pediram um brócolis pelo aplicativo. Dan Dan? Pô, Dan Dan, você esqueceu a licença da prefeitura? Sacanagem, né? Eu vou te mostrar. Que caminho é esse? A gente tem pouco tempo, sabia? Ah, bem lembrado. Calma aí. Elisângela, o que você tá fazendo aqui? Onde é que a gente... Fecha aqui pra mim. Já? Eu prefiro aberta. Vai, Paulinho, para. Para, Paulinho! Vamos namorar mais um pouquinho? Ah, além de amante do noivo, é você a madrinha que atrasou, é isso? Será? Hã? Não. Imagina. A gente tem tempo de sobra. Aí, madame, o delegado liberou a senhora, mas o combinado é que a senhora não vai mais atrás de ex-marido. Positivo. Positivo. Danda, a prefeitura é pra lá. Pra onde você tá indo? Sei lá, nem sei o que eu tô fazendo dentro dessa Kombi. Ah, no dia do meu casamento eu mereço. Merece, merece coisa melhor. Ah, não. Não, agora não, vai. Agora sim, Elis, agora sim. Pô, a gente tem que ficar junto, cara. Tem tudo a ver, cara. Pô, eu vim navegando por causa de você, cara. Pô, eu tô sentindo um lance. Danda, eu tô casando daqui a 2 horas. Será que você ainda não entendeu? Você que não entendeu, Elis. Ficar com esse Jorge Clone falsificado é a maior cagada que você vai fazer em toda a sua vida. Sérgio! Atenção central, perseguição a veículo em alta velocidade. O veículo é um... O veículo é um... É um brócolis! Dandan, se você não parar esse carro agora, eu vou chamar a polícia. Ô, louca aí! Desembarque pelo lado direito do brócolis. Cacete! Aquele relógio estava atrasado, a gente tem que vazar! Ué, a chave do carro estava bem aqui. Achei! Ai! Caramba, peraí, calma. Peraí. Agora que a coisa tá ficando boa. Paulo Sérgio? Ai! Ai! Lili? Thaís? É, ela veio até aqui pra me ajudar a me vestir. A gente queria fazer uma surpresa pra você. Opa, que surpresa. Ah, e esse cartão de crédito falsificado em meu nome? Também faz parte da surpresa? Cartão falsificado? Como assim? Falsificado? Não, meu amor, imagina, esse aqui é um cartão internacional sem limite. É um presente de casamento. Oh! Oh!
era da pá virada. Aê, Paulo Sérgio! Opa! Chama uma celebridade, olha aí. Madame, ex-marido da senhora é o famoso Paulinho Casamenteiro. Isso aí cumpriu 10 anos de pena. O vagabundo já tá foragido, tem 2 anos. Depenava tudo que é ricaço. É, mas menos uma aqui, ó. Hello, darlings. Oh. A saladeira. E você, impone. Tá sem critério. Comendo qualquer coisa. Comia! Mas não vai comer mais! Caziel? Tô falando do causando de mandioquinha, né, gente? Estragou tudo! Estraguei mesmo. Olha que eu acho que ainda tem mais gato nessa tuba. Senhor Paulo Sérgio, ainda não consta para nós o pagamento do implante de prótese que o senhor fez no começo do ano. Ai, é prótese! Não. Tá economizando na azulzinha, né, Paulo Sérgio? Se é prótese, podia colocar uma coisa um pouquinho maior, né, Pony? Mas tudo em você é falso, Paulo Sérgio, hein? Eu nunca menti pra nenhum de vocês. Elisângela, tudo que a gente sentiu foi verdadeiro. O nosso amor é real. Aqui dentro tudo é verdadeiro! Tem certeza? Ai! What? O que é que foi, gente? Vícia, corre pro Dr. Hollywood e agora! Elisângela, pelo amor de Deus, me escuta. Eu te amo. Paulo Sérgio, nada acontece por acaso. Ui, essa eu senti até no meu saquinho celestial. Seja você quem for. Obrigada. Já tô sabendo, chegou a hora, né? Aprontou, né, doutor Anselmo? É, mas vem cá, é assim, direto? Não vai ter um cafezinho, uma paradinha pra beber uma água benta? Vai, já. Égua, macho, virou frouxa agora, é? Agorinha mesmo deu a louca, tava todo machão. Ó, pessoal aí tá retado, viu? Tá perreado. Mas o que tá feito, tá feito. Abre aí. E aí? Opa, como é que tá, gente? Como é que vocês estão? Ô, Pedrinho, deixa eu me inteirar aqui do assunto, por favor. Obrigado. Deixa eu dar uma olhada aqui, vamos ver. Trabalho de amor, tá certo, tá bom. É uma freirinha. Teve uma freira. É um periquito também. Teve. Kung Fu? Pô, fez de tudo, hein, bicho? Kung Fu, isso é contigo, hein, Buda? Que incorporou, foi? Incorporei. Tu incorporou 2 vezes? Foi. É difícil, viu? Isso é comigo, menino. Seu Anselmo, você sabe assim, quantas infrações você cometeu? Pelas minhas contas aqui, a pra caramba. Olha, tu aprontou todas, hein, Honey? Onde tu achou que tu tava? Ele pensou que tava no videogame. Saiu incorporando, roubando carro. E usou incenso. Essa juventude tá perdida! E tudo isso pra não cumprir o trabalho? Você vacilou, meu irmão. Tava tudo no esquema. Não tem esquema. Olha aqui, ó. Eu posso ser preguiçoso, posso ser qualquer coisa, mas uma coisa que eu não faço parte é de esquema, tá? Nunca fiz parte de esquema na minha vida e nem na minha morte.
É isso aí. Eu não cumpri o trato mesmo. Eu incorporei, eu pintei o caneco, meu irmão. Eu não cumpri. E pronto. Gente, que rebeldia. Essa sua calma me irrita um bocadinho, você sabia disso? Vamos com calma, meu filho. Minha senhora, não tem como a pessoa ficar calma. Minha senhora, não. Nossa senhora. Pessoal, vamos agilizar logo esse processo? Mandar esse rapaz pro colo do capeta? Inferno, né? Quem topa, vamos lá. O que foi, Graça? Gente, olha só, eu tô olhando aqui. O rapaz cumpriu a missão. E como é que é? Oi? Teu negócio é polêmica mesmo, né, mãe? O que que a moça tinha pedido? Romance, paixão. Não, foi isso não. Abertado. Então é isso. O negócio do beijo já tava valendo. Ah, eu sabia. Yes! Chupa! Chupa! Bebê, chupa bebê. Celestialmente. Quando eu falo chupa, é no sentido quase que angelical. Isso, agora vamos deixar a Santinha falar. Ok, pode falar. É o seguinte, a moça tinha pedido o amor de volta. Agora, quando esse rapaz entrou na vida daquela moça, não existia mais amor. E ela só se culpava porque tinha sido abandonada pelo noivo. Aí o que que o Anselmo fez? Ele mostrou pra Elisângela quem era realmente aquele noivo que ela achava que era perfeito. Olha só, dona Maria, a senhora me desculpe, o matrimônio não foi consumado. E esse era o objetivo principal do pedido, gente. É, isso aí, a moça ficou sozinha, a coitadinha acabou na mão, né? Ih, desde quando mulher precisa de homem pra ser feliz, gente? Isso aí, Elsa. Arrasou, amiga. Gente, dá até pra ter filho sem homem. Tô de prova. Maria tem razão. E outra coisa, meu filho, pela primeira vez você se importou mais com os outros do que com o próprio destino. Não importei, não tem noção. É, tudo bem que o método foi um pouco radical. Agora, se a moça não tivesse entrado em estado de choque, ela não estaria livre? Estado de choque? É, ela entrou em estado de choque, entrou pro convento, abandonou tudo. Convento, gente? Peguei você. Essa minha mãe não existe, não existe. Ave Maria, cheia de graça. O raciocínio jurídico da mamãe. Essa aqui dobra até o Sérgio Moro, hein? Que isso aí, a justiça sendo feita. Que às vezes o egoísmo de vocês faz com que vocês não prestem atenção de que tem uma pessoa inocente aqui que está sendo... Não força. Tá ok, eu tô indo, viu? Fica... Tem uma cagada de bomba aqui, mas isso aí... Gente, bom ver vocês pra caramba, cara. Cara, obrigado mesmo, viu? Nada. Eu senti saudade. Eles não mexem com a gente lá, fazem coisas não, assim invasivas lá no céu pra limpar a gente, não. Saudades, Del! Ai, meu Deus. Muito rápido. Por que essa velocidade toda vem pro céu, gente? Peraí, devagar. Não me fala que esse infeliz resolveu morrer no meu departamento. Vai dar uma merda! Tá vivo? Tô vivo! Eu tô vivo! Não acredito! Minha senhora, não é melhor fazer uma tomografia? Não brinca assim comigo, não, rapaz. Tu morre. Quem é que vai arrumar essa tosona aqui, garoto? Tranquilo, Magalhães. Fica tranquilo, que até o final do dia tá tudo arrumado, viu? Peraí. Tá com febre? Tá gargantinha? Não, a gargantinha tá ótima. Tá bem. Vamos, gente, que a gente tem muito trabalho pela frente. Você tá lindo. Vamos trabalhar, gente. Se eu soubesse que era só ganhar uma porrada na cabeça para as coisas andarem por aqui, eu andava o dia todo com o porrete na mão. Pra nós. Lindo. Magalhães, pessoa sensacional, que eu adoro. Meu Deus, cadê o papel do senhor Genoa? Tá aqui, senhor Genoa. O papel do senhor Genoa tá aqui. Deixa eu arrumar. Vou resolver essa parada, senhor Genoa. Fica tranquilo. Tá tudo aqui que eu tenho que resolver. Isso aqui. Próximo! Minha cadeira. Porque apreenderam meu food truck, internaram meu sócio, clonaram meu cartão de crédito, o corretor do meu celular nunca mais funcionou direito. E eu tô esperando o tempão nessa fila. O tempo é uma ilusão dos mortais. Ah,
A gente já se conhece. Nada acontece por acaso. Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, ver feitiço, faz um ser. Eu tá vendo no copo, eu vai dizer. Cabo de saia, ver feitiço, faz um ser. Ela cutou pedaço de vestido, papo cabelo de canela, tobo misturou no seu café, pra ver se isso você deixava ela. O que você pediu pro garçom? Você não entendeu, não? Ele falou, ruim, sei lá, o lupo sem mim. Uma, e o cara respondeu, ai! Ih, pintosa! Caixinha não, caixinha não. Vai trazer negócio de caixinha, gente. Esse cara tá me vendo, cara. Atende a porra do telefone, Paulo Sérgio. Anselmo na parada. Isso é só não dá um crédito, né? Só não dormiu? Parou, moça, parou! Vergonha aqui no meio da rua! É fumar com a erva da Jurema! Para, mulher! Para com isso! Agaça maconha na minha cara aí! Age reto! Gente, não come esse negócio desse acarajé de jaca, não, que tá dando bad trip! Eu, hein? Fumou cocô? Cadê a porra do casal? Perdi a porra do casal por tua culpa! Baiana, acarajé de jaca, onde é que já se viu essa porra, gente? Eu, hein? Vamos ver aqui o requerente, ó. Pai. 500 pontos, caraca. Aí, ó. Elisângela. Elisângela. Gouveia. Peguei vocês.